O creme de tratamento nutritivo L'Oreal Paris Elseve Cachos dos Sonhos promete transformar seus cabelos, oferecendo nutrição profunda e ação imediata na fibra capilar. Mas será que ele realmente funciona? Vale a pena comprar? Vamos descobrir. A fórmula do Elsev Cachos dos Sonhos é realmente um diferencial. Combinando ácido hialurônico e óleo de rícino, o creme não só hidrata profundamente a fibra capilar, mas também nutre e sela os fios. Desde o primeiro uso, é possível notar os cachos mais definidos e fortalecidos. A promessa de tratar e selar os fios até as pontas é cumprida, mantendo a saúde dos últimos 3 cm dos cachos, que normalmente são mais suscetíveis a danos. Os ingredientes de alta qualidade, como o ácido hialurônico e o óleo de rícino, garantem uma nutrição profunda e um cuidado completo para os cabelos cacheados. A marca L'Oréal Paris é conhecida mundialmente por seus produtos confiáveis e de alto desempenho, e o Elseve Cachos dos Sonhos não é exceção. Ele realmente entrega o que promete: cachos saudáveis, bem definidos e fortes desde a raiz até as pontas. Considerando a eficácia do produto e a reputação da marca, o Elseve Cachos dos Sonhos oferece um excelente custo-benefício. Não é apenas um creme de tratamento qualquer, é um investimento na saúde e beleza dos seus cachos. Não perca a chance de transformar seus cachos com o Elsev Cachos dos Sonhos Creme de Tratamento 300ml. Clique no link na descrição do vídeo e descubra como é fácil ter cabelos visivelmente saudáveis e bem cuidados. Seus cachos merecem esse cuidado especial.